Familia vítima hamutuk hatnulu resing lima di sidi Villa Bastirani Helafating. Terça semana ne familia vítima inundação e loron ronulu resin ida fulang ne hamutuk hatnulu resin lima di sidi Villa Bastirani Helafating e ponte Comor 3 tamba kondisão uma dia kela no falta familia ronulu resin ida ma continua hela tamba uma hetang estragos. Família Sirané se acompanha com a Secretaria de Estado de Proteção Civil, Autoridade do Município de Ili, no Diretor Centro de Formação Profissional Dom Bosco Comoro. Vítima Sira agradece para o Diretor Centro de Formação Dom Bosco, também belíssimo ona Sira, o de Hamahan An e a Fati refere durante a semana de Resin. Diretor Centro de Formação Dom Bosco, Rússuba Vítima Sira Atubuka Fatin Nebe Siguru, Rodi Labele Relatan e a Mota Notasi Ibun, Nune Banhira Acontece Udan Labele Saitam Vítima. Nebe Awalo e Fatin Nebe, Bele Dura Mato Tinanira. Se ela e a Raine Besi Kotanini, Tinandina Mota Mai Lore Oituan Oituan. Depois de Kagasta, 20.000 ka 10.000 hari uma, Inan lima mota mai soku e a ora sila ni lara. Ta lakon hodu. Ta on ka nema kusu, a toa manina, a rek sosa lai, a halo umane, a re lai koni sa on rai ni lai mo koi na. Ami laus parte guver unian. Ede a mea kara toa noi, a tu na iulu sira musrona, a tu bele kontrola, autoridade lokal, atu sema faan raine, se rai la ne perigu. I la bele faan, la bele faan, anu da ne nos kente prosesa. Diretor Nacional de Gestão Risco Desastre, Russo Vítima Sira atu la bele hele e fatin ne risco ba desastre. Pati la ne mo kores ba kia mo sina tia ko ba kia ono. Ko yela es maita, apa maita mata sini kita ba ko anu dia kia lewa. Kos ba. Tuirdado su Secretaria de Estado de Proteção Civil, vítima na Behele Centro de Evacuação Dom Bosco Comoro, e a Sefi Família na Nuloresinen, o total membro família atos rua hito Nuloresinualu, composto o sifeto atos sida na Nuloresinualu, no mane atos sida rua nulu. Felicitas Borges, Zaime dos Santos, GMN.